To realize the full potential of this plant and others like it, we've got to do more than just add extra solar megawatts to our electrical grid. That's because this grid, which is made up of everything from power lines to generators to the meters in your home, still runs on century-old technology. It wastes too much energy, it costs us too much money, and it's too susceptible to outages and blackouts. In October 2009, President Obama announced the largest ever investment in a smarter, stronger, and more secure electric grid. 100 federal grants totaling $3.4 billion, grants that will go to private companies, utilities, cities, and other partners who plan to install smart grid technologies in their area. But what does smart grid entail exactly? And how do utilities determine what systems work best? Here with information is Jose Barbosa, CEO of EFISEC Advanced Control Systems. Thanks for joining us, Jose. Thank you, Jackie. Your company has some real history in this field. Tell us who EFISEC Advanced Control Systems is, and tell us about that history. Advanced Control Systems is a U.S. company, and it was founded about 32 years ago by some private investors. About 4 years ago, another completely different company, a company actually where I come from, EFISEC is a Portuguese company and works also in the energy sector, in many areas of the energy sectors, and produces things like the big power transformers for substations and power plants, produces circuit breakers for the network, and a lot of other activities. And one of them is the automation. One of them is the same activity that Advanced Control Systems already had. Bem-vindo à Innov City, a cidade do futuro na gestão de energia. Mais inteligente, mais eficiente e com consumidores mais autónomos. O crescente consumo de energia a nível mundial e o aumento das emissões de CO2 colocam em risco a sustentabilidade ambiental. A resposta passa por cidades e redes inteligentes que, de forma harmoniosa e inovadora, tirem proveito da energia do sol, do vento, dos rios e do mar e façam uma gestão de consumo mais eficiente. Este projeto é um projeto da maior importância e numa área da maior importância. É um projeto muito inovador e que está na linha da frente, na fronteira tecnológica, em todo o mundo e na Europa. E a EDP desenhou e pensou e concebeu este projeto com essa ambição de se colocar na linha da frente da inovação na área da energia. Pois eu digo, é justamente essa ambição que nós necessitamos. O que nós precisamos é de perceber que esta área da energia é uma das áreas mais trepidantes das economias desenvolvidas. Uma das áreas onde mais coisas estão a acontecer e mais coisas vão acontecer. Será inevitável. E a escolha que Portugal tem para fazer é esta. Ou quer ficar à espera que a revolução se dê para depois a importar, ou quer estar na linha da frente dessa revolução e dessa inovação.
A EDP escolheu estar na lista. E das vantagens que podem trazer no futuro. A verdade é que há 30 mil portugueses que já estão a viver com estas tecnologias. O Futuro Hoje, o Lourenço Medeiros, foram a Évora ver como é. Hoje, Évora está verdadeiramente a viver no futuro. Não parece por estas velhas paredes, mas porque o segredo está mesmo dentro das paredes e dentro destas caixas. Em Évora há 30 mil clientes de eletricidade que já têm os chamados contadores inteligentes. É este o aparelho que colocou o Conselho na vanguarda da tecnologia das futuras redes inteligentes de eletricidade. As funcionalidades das redes inteligentes vão muito para além do que o consumidor vê no imediato. A centenas de quilómetros, os centros de controlo podem ver o consumo quase imediato de cada casa, no limite de cada tomada que esteja ligada ao sistema. O conjunto representou um investimento de 15 milhões na cidade de Évora. Não digo que é fundo perdido, porque achamos que tem um retorno muito grande das aprendizagens que nós retiramos. Obviamente a nossa expectativa, que em termos de investimento por cliente, seja... Quer dizer, ao extrapolar, ao passar isto para o resto do país, que o custo seja muito inferior a isto. Milhões que vão ajudar a decidir se vamos ter uma revolução na energia e de que forma a queremos fazer. Évora foi mesmo escolhida como exemplo a ser observado pela União Europeia. Sobretudo, a EDP testa a forma como a rede deve funcionar e, talvez ainda mais importante, quer saber onde estão os ganhos. A gestão de rede vai ser cada vez mais complexa, não só porque vão aparecer mais e mais carros elétricos que vão carregar tipicamente durante a noite, como vão aparecer cada vez mais casas com microgeração. Casas como esta, que no caso tem painéis solares, que tem dois contadores, um para comprar eletricidade à rede, como é habitual, como sempre fizemos, e outro que permite vender eletricidade à rede quando as necessidades assim o exigem. Acho que aqui há uma filosofia de base que é nós não conseguimos pensar em tudo, nem vale a pena tentar. O que nós queremos é criar as condições para que o próprio mercado desenvolva produtos e serviços à medida do cliente e, portanto, à medida das necessidades do consumidor. É aí que entram as empresas portuguesas que estão a criar protótipos de máquinas e serviços que podem ser usados com as redes inteligentes. A União Europeia quer colocar 80% dos consumidores em redes elétricas semelhantes à que a EDP colocou em Évora até 2020. É uma oportunidade para a invenção e para o negócio. Claro que quem paga desconfia sempre. Para já, todos os contadores inteligentes e os aparelhos que os acompanham estão a ser oferecidos a quem participa na experiência. Permitir ao cliente consultar quase em tempo real os seus dados de consumo, passando da realidade que hoje é leituras com base em estimativas para leituras reais ao pormenor de 15 minutos. Poder solicitar alterações contratuais de forma muito mais cómoda, sem necessidade de estar presente no local e sem necessidade da deslocação de uma equipa ao terreno. Eu sei bem o que custou chegar aqui. Como caso de estudo entre mais de 260 projetos a nível europeu de redes inteligentes de energia, esteve em Évora. O diretor-geral do Centro de Research da Comissão Europeia, Dominique Ristori, foi recebido pelo presidente do Conselho de Administração da EDP Distribuição, o João Torres, que juntamente com mais técnicos explicaram a importância deste projeto e como tudo está a ser processado há mais de quase um ano e meio. I see this project as one of the more advanced in Europe. Eu vejo este projeto como um dos mais avançados da Europa, tendo em conta que integra muitos aspectos-chave na gestão das redes de distribuição e da gestão do consumo. Em primeiro lugar, é extremamente importante o facto deste projeto lançar o desafio para integrar cada vez mais energias renováveis num sistema global de distribuição. Sejam elas de fonte hídrica, eólica ou solar. Em segundo lugar, é também muito importante terminar a rede de distribuição com contadores inteligentes. Pelo que sei, nesta cidade, já estão instalados cerca de 40 mil. Isto significa que o projeto já conseguiu colocar muitos consumidores num papel de consumidores realmente ativos. The purpose of this visit was to see in real life the biggest demonstration project on smart grids that is developed across the EU. I think it's something
quite proud for me to visit today and getting all these explanations about the architecture. It was very interesting to see how you combine the electricity knowledge with the modern communication technologies and how you can display and transfer the information to the final consumer. It is an innovative project. Smart grids are the future, the smart meters are the future, and we need as many as possible real-life demonstration projects. O Enove Grid está a revolucionar a forma como nos relacionamos com a energia, e a visita desta delegação a Évora mostra que a União Europeia está atenta ao trabalho pioneiro que a EDP tem vindo a desenvolver nesta Enove City.